Alô, alô, alô? É, tem um meia boca aqui, vamos ver se aguenta. E aí, mano? Ah, não, fui obrigado a passar de primeira, né? Nem sofri muito. Não, mentira, dei um salto com a BM, mas não rolou. Eu faltou 20, eu me obriguei a buscar a máquina. E aí, tudo certo, mano? Ah, não, tranquilo. Não, tranquilo. Tem um meia boca aí. Vamos ver quanto ele aguenta. Não, beleza. Eu vou ter que comprar também um ou dois aí. Deve ser muito caro, né? Imagino eu. Mas dá pra quebrar um galho já. Até. Todos? Pode mandar ver qualquer um. Só falta fazer tudo. Tava tentando upar no COD, né? Velho. Tá começando a ficar massa, velho. Coisa, né? Quando tu começa a mudar o estilo de jogar, conhecer os mapas, né? Quando for seguro, dê meia volta e Primeiro retorne. comecinho assim, eu fiquei meio assim, pensei, não sei se vai dar bom. Mas aí pá, joguei ali uma meia dúzia, agora tô começando a curtir. E aí tu vai liberando as paradas pra arma também, né? Tava com a arma muito crua. Mas dá bom, vai dar bom. Eu tava comentando com o Vander hoje, ele tava falando comigo. Também ele foi ver, disse que tava 200 e não sei quanto. Eu disse, cara, eu 400 disse, eu tava metros, curva pesquisando, à antes esquerda. do meu bruxo vir com essa de comprar, eu tava pesquisando aqueles códigos de 25 dígitos, tá ligado? Achei até por 180. Mas quase 100 pila 200 menos. metros, curva à esquerda. Eu ia Curva à arriscar, esquerda. velho. Se meu brother não tivesse vindo pra rachar. E rachando, claro, ficou daí 140 pra cada um, né? Mas se ele não viesse, eu já tava pensando, ia chegar em casa e ia meter o 25 dígito. É um risco, né? Mas aí, cara, é assim, ó, eles vão te mandar 25 dígitos, nem quanto compra, viu? Um cartão da Live por fora, alguma coisa, né? Quando for seguro, E dê tu meia vai volta digitar e no retorne. Xbox e vai instalar. Só que o que acontece? Tem gente que diz que pode ser banido pela Microsoft e tal. Aí eu fui me informar, né? Pesquisar bem, direitinho. Só que a maioria dessa loja lá que eu tinha visto disseram, não, pode pegar que eu comprei, tô jogando em vários Quando for jogos, blá seguro, blá blá. dê meia volta e retorne. Eu fui primeiro dar uma pesquisada na opinião das pessoas, né? Antes de me atirar. Quando Porque, for puta, são seguro, 100 dê pila a meia menos, volta e né? retorne. Grana. Recalculando a rota. Sim, lógico. Claro, claro. Pô. Bora. Vamos lá. O que é agora? Devagarzinho. Pô, já tô com a máquina na mão. Já era. Mas assim, acho que pro futuro vai dar bom de jogar. Vai dar bom. Deixar a galera de novo. Metros, curva à esquerda. Não é barato, né? Não. Curva à esquerda. O Arthur também tá pilhado de pegar no PC.
Disse que ia ver no PC, tava 180, acho. 100 pila de diferença, hein? A ver se... Não, vai dar bom, vai dar bom. Tô só por terça quando chega no hospital. Essa alegria. Até pra cruzar aqui, já deu um 300 cidades aí, já chega, né? Ih, já deu? Tá louco? Mas não tem mais nem graça com essa aqui agora, hein? Eu nem peguei distância. Eu só cheguei perto, dei uma pisadinha, fechou. Ah, tá longe? Mina maciotinha. Embalado daqui, vamos ver. É, garotinho. Cara. Que primeira? Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Isso é barbada. É 305? Eu larguei com 300 gás ali pra sobrar. Vamos ver, vai aqui, sem embalar muito. Sem embalar muito, 318. Quando for seguro, dê meia volta e... É um foguete, é um foguete. Essa aqui já ficou aqui. Deixa eu sair pra não te atrapalhar. O que eu já fiz? Eu tô ficando banho, né? Não vai que numa dessas eu me atravesso. Olha. Ah, mas tu foi lá e fez um Aston Martin bugado, né? Puta. Agora aquele primeiro que eu corri.